Oi, meus amores, como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Vim aqui falar para vocês dessa lindeza aqui, ó. Crassula capitella, o nome dessa suculenta. Olha que coisa mais linda. Aqui, essa já tá adaptada ao sol. Olha que cor mais linda. Aí ela fica bem compacta, ó, bem colorida, bem bonita. Essa é uma suculenta, gente, que de sol pleno, tá? Se cultivar lá na sombra, ou meia sombra, pouco sol, ela fica verde. Ela não fica essa coloração bonita assim, ó. Essas aqui, ó, quero mostrar pra vocês. Uma semana atrás, ela estava verdinha. Porque ela não estava tomando... Tava tomando sol, mas pouco. Então, ela... Não estava ficando com essa cor, coloração bonita aqui, não. Ela estava verdinha. Com uma semana, olha a coloração que elas já pegaram. Olha que coisa mais linda. Aí, essa, ela estava igual essa daqui, ó. Essa daqui que ficou perdidinha. No mesmo lugar que essa aqui estava, que não estava tomando tanto sol, essa aqui tá, essa aqui estava até hoje. Aí, hoje eu peguei e coloquei aqui, ó. Verdinha, tá vendo? É a mesma planta, ó. Porém, essa daqui já tá adaptada e essa daqui está tomando pouco sol. Olha a diferença de cor, gente. Aí, essas três eu achei perdidas, escondidas no meio das outras suculentas na loja. Verde. Aí, olha a diferença de uma para outra. Uma cultivada no sol pleno. Aqui, pessoal, ó. Tá sol pleno, sem sombrite, sem nada, ó. Essa aqui, Crassula capitella, ela gosta assim. Sol pleno, sol o dia todo, pra ela ficar com essa coloração linda aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Ó, essa daqui é maior, já tá aqui há mais tempo. Agora, essa aqui, como eu já falei pra vocês, tem apenas uma semana que está aqui. E olha a coloração que já está. Olha que coisa mais linda. Então, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Se vocês não sabem como cultivar a Crassula capitella, é sol pleno, tá? Só lembrando, pessoal, que chegando da floricultura ou de onde vocês comprarem ela, pode ser que elas não estejam adaptadas, tá? Então, o que que acontece? Vocês não podem chegar e colocar ela no sol direto. Porque, geralmente, essas plantas vêm de estufa, né? Então, vocês têm que chegar e ir adaptando ela. Então, chegou com a plantinha em casa, deixa num lugar com bastante claridade, aquele pouquinho solzinho da manhã, uns 5 dias, uma semana, aí depois vai aumentando o sol, tá? Vai aumentando, e essas aqui, ó, estão tomando sol o dia todo aqui, ó. Com uma semana, elas atingiram essa coloração assim. Ela tava feinha, igual essa daqui, ó. Agora, olha como que já tá. Essa aqui eu coloquei aqui hoje, coloquei perto delas. Que aí daqui uma semana já vai estar bonita assim também, ó. Rapidinho ela pega essa coloração bonita aqui, ó. Aí isso que eu queria falar pra vocês, tá bom? Isso aqui é a Crassula capitella.